Fala meus queridos, tudo bom com vocês? Aqui é o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. E nesse vídeo eu quero falar de mistérios que ainda persistem dentro da DLC do Elden Ring, que a gente não faz ideia do que é, ou tem muita pouca noção do que são esses mistérios. E que, como a gente não vai ter uma segunda DLC, possivelmente a gente nunca vai ter esses mistérios propriamente revelados. A gente vai ficar com base em teorias que a gente vai criando mesmo. Então, antes de mais nada, não se esqueça de deixar o seu likezão, se inscrever no canal, clique aí na descrição para você participar aí para concorrer ao PlayStation 5 e vamos nessa pro vídeo. Bem, vamos começar aqui com o primeiro mistério, que é em relação ao corpo no casulo de Mikla. Porque assim, de quem que é isso aqui? Porque Mikla entrou nas Terras das Sombras e foi se livrando de partes dele. Pedaço de carne, braço, aí coisas mais metafísicas, tipo amor, etc, né? Mas ele foi abandonando realmente parte dele. E por que diabos ainda ele tá lá no casulo? Isso não faz muito sentido. Muitos aí teorizaram que, ah, isso aqui é uma espécie de simbolismo em relação do que ele abandonou, porque ele tá abandonando as coisas ali, né? Pra poder ascender, então é como se ele estivesse realmente abandonando partes suas, é tudo um simbolismo, porque ele foi nem em forma física ali pras Terras das Sombras, né, porque o corpo dele tá no casulo e tal, mas não, isso é realmente literal e a gente tem provas disso. Primeiro que a gente tem o próprio Ansbach falando, né, que parece que Mikla está jogando fora todas as suas partes de carne, procurando entrada para a Torre das Sombras. Então ele fala isso como se fosse realmente de algo literal. Ele fala que não acredita que Mikla se livrou do seu próprio olho. Ele fala que o olho de Mikla não é apenas um pedaço de carne como os outros que ele abandonou, porque os olhos de Mikla, eles têm também como um simbolismo a graça, onde ela se abriga nos olhos, né? E que é a prova, inclusive, da sua linhagem impíria, é dito. Então, o próprio Ansbach, ele ali diz pra gente que a carne de Mikla é realmente uma carne, um negócio literal. Mas tem uma outra coisa que prova isso. Que é um item que a gente encontra sempre perto das cruzes de Mikla. Que é o broto de sangue impírio. Que fala que é um broto jovem carregado do sangue impírio. Dizem que floresce onde o sangue dourado de Mikla, o Império ferido, se acumula. Ou seja, ele arrancou partes dele e sangrou. Isso respingou na terra e cresceu esse broto. Não é algo metafísico, é algo realmente literal. Ele realmente tirou partes dele. Então, o que diabos está ali naquele casulo e como Mikla, se aquilo ali é o corpo dele, como ele conseguiu reaver esse corpo para poder ir para as terras ali das sombras? É um mistério. É meio misterioso aqui. Como eu falei, há teorias, muitas teorias, a gente pode imaginar, fazer exercícios aqui, sei lá. Mas, de fato, ele tinha um corpo físico antes dele virar alma no final lá da DLC. E só vai ficar margem de especulação, porque confirmação a gente não vai ter. E vamos falar ainda de um outro mistério que ficou de muitas dúvidas aqui nessa DLC, que é a respeito de Marika. A gente teorizou bastante sobre ela no vídeo completo da lore que a gente fez, porque sobra muito disso, teorias dela. Mas uma coisa que a gente não faz bolofas de ideia ainda é o que diabos é aquele negócio, aquele recipiente que Marika tá puxando aqueles fios dourados que serve pra ela, tipo, acender a deusas ou selar as terras intermédias ali, a gente não sabe direito, né? E a gente fica assim, tá... Que é isso? Que é esse punhado de pele? A gente teorizou aqui ser ali relacionado à Rainha dos Olhos da Noite, né? Porque ela tinha ali as pessoas da pele, etc, né? Que é um pedaço de pele e tal, mas... E aí? Não tem, porque isso não foi mostrado em nenhum momento nessa DLC, velho. Eu fiquei muito triste com isso, porque eu queria entender um pouco mais o que é esse recipiente, o que são esses fios que Marika puxou. Não fica explícito, a gente não sabe do que é aquilo, né? Inclusive, a gente pode até ir um pouquinho mais pra frente, a gente também não sabe o que foi o caso que ela teve, que a traição a gente sabe, mas o caso ali que ela teve, que surgiu o ouro, o que foi? A gente teoriza, igual a gente teorizou no vídeo lá. Mas realmente o que é, principalmente esse recipiente de pele que Marika puxa ali, mano... Não fazemos bolofas de ideia, só speculations também. É maravilhoso isso, né? A gente acha que vai ter soluções, né? Agora a gente fica com ar dúvida, como toda DLC da From Software se acontece. É maravilhoso. Voltando a Mikla aqui, nós temos ali uma imagem promocional da DLC que mostrava a Mikla em cima de um cavalo, que a princípio era o Torrent, né? Mostrando ele indo para a Ilha das Sombras.
Só que em nenhum momento a gente sabe quem é esse cavalo, porque a princípio não é o mesmo cavalo que a gente está usando, nosso cavalo espectral, e sim um outro cavalo, que a gente já teorizou aqui, que isso aqui, esse cavalo, né, ele na verdade pertence talvez a uma raça de cavalos que possa ter uma ligação com os chifres ali. A gente tem algo ali, né, os espécimes, e tem também uma espécie de, nos caixões, ali a gente consegue perceber que há um símbolo que lembra o corcel espectral, que tá, tem a ver um pouco com as coisas dos espectros. Mas o que, que é esse cavalo de Mikla? O que, que é, né, o espectro, o cavalo espectral? E se Mikla veio pra cá pra abandonar diversas partes do seu corpo, cadê o cavalinho de Mikla? Faltou ele aparecer ali? Ou ter alguma menção sobre ele? O que, que era isso? A gente achou que teria algum mistério, alguma ligação sendo revelada aqui entre Mikla e o corcel, ou se era o nosso corcel ou não, e isso não foi revelado em nenhum momento da DLC. Vai ficar nesse mistério aí pra sempre e eternamente nas nossas mentes. Outra coisa muito curiosa é que perto da Vila Boni, onde a gente encontra inclusive o gesto de Marika, a gente encontra um pedaço de pele no chão. E aí ficou o questionamento: que diabos é essa pele e de quem é? A primeira coisa a gente pensar é de que ela pertence ao Mesmer. E, né, cobras trocam de pele, então eventualmente o Mesmer também trocou de pele. Só que tem um pequeno detalhe aqui: é que esta pele não é a mesma cobra que é o Mesmer. Na verdade, essa pele ela é idêntica à Iglei, que é a cobra do Rykard, que é dita inclusive ser uma divindade antiga. Muitos ficavam na dúvida se Iglei era de fato uma divindade ou só uma espécie de criatura antiga mitológica, pelo fato de que as divindades até então elas não tinham formas corpóreas. A gente nunca viu a Grande Vontade, por exemplo, a gente nunca viu a Mãe Sem Forma, a gente nunca viu as outras divindades em forma física. E a cobra tecnicamente tinha um visual, uma forma física. Talvez no máximo as luas, se a gente considerar aqui. E aqui a gente tem esse pedaço de pele. E a gente fica assim, e aí, mano? Ela fica perto da estátua de Marika, que é uma estátua onde a gente pega um gesto para poder acessar a área de Marika. É como se Marika tivesse abandonado esse pedaço de pele aqui também junto com o seu gesto. E a gente cria milhões de teorias aqui. Sei lá, aqui que Marika, sei lá, tirou um pedaço da cobra que estava dentro de Mesmer para selar ele com a graça. E essa cobra realmente era Iglei, essa divindade cobra. Eu acho que é algo nesse tipo que a gente pode pensar. Mas ainda assim, são assim, bem assim, especulativos, bem na entrelinhas ali que a gente consegue imaginar isso, e fica sendo um mistério, né? Porque se fosse um visual igual ao do Mesmer, né, na segunda fase ali, a gente ia falar, beleza, ele só trocou de pele, ele passou por aqui em algum momento, sei lá, né, talvez tenha sido uma forma de nascimento, sei lá, mas não, isso aqui é igualzinho Iglei. Eu fiquei, cara, e aí? Né, que a gente pode pensar sobre isso? É, talvez que a cobra possuiu o Mesmer em algum momento e ela precisou trocar de pele pra entrar nele, ou não sei, a gente vai fazendo exercícios mentais aqui. E por último nós temos um segredo que pra mim é mais assim, a gente ia fazer uma coisa aqui e não deu. É o que eu sinto, a gente tem o cálice da Umbrárvore. Logo atrás do Comandante Gaius nós encontramos um cálice, é uma localização que fica com marcação no mapa escrito Cálice da Umbrárvore. Aqui nós encontramos vários fragmentos de Umbrárvore. E acabou. É apenas isso. E muita gente está se matutando, tentando falar, será que tem mais algo atrás aqui? Porque, vamos lá, tem muita coisa esquisita aqui. Primeiro que, tá, beleza, isso aqui é um local para você pegar uns fragmentinhos a mais, ok. Só que, mano, por que diabos isso aqui é uma localização de um cálice? Ele marca no mapa como se fosse um local ali de alguma coisa, só que ali literalmente não há nada. Inclusive, lá próximo da entrada dele, existe uma espécie de portão, né? Como se fosse um portão, uma torre, e que atrás fica esse cálice. Então, o Gaius, ele tava guardando aquilo ali também. Tem um motivo do Gaius estar atrás do castelo. Ele era um comandante, estava atrás do castelo, protegendo alguma coisa. Protegendo, provavelmente, esse cálice. Mas esse cálice não faz nada, a galera já tentou de tudo, mano, eu também já tentei de tudo, gesto, já tentei jogar itens no chão, usar um monte de coisa, e esse cálice não tem nada. A minha especulação são duas. A primeira é que isso aqui seria de fato alguma coisa, alguma construção, a gente teria alguma coisa aqui pra explorar, talvez teleportar pra algum lugar, eu não sei, tá? Vamos lá, quando o jogo saiu, eu não sei se a galera chegou a pegar isso, tá? Ou se ele foi atualizado no lançamento, eu joguei o jogo antecipado. O TP que ficava da Mãe dos Dedos ficava embaixo desse lugar, tá? Então eu não sei se inicialmente a ideia era daqui a gente acessar
a área de baixo onde fica a Mãe dos Dedos. Depois, essa área da Mãe dos Dedos, ela foi movida, a fogueira dela, ela foi movida e ela fica realmente pertinho ali da área de Manus Mater. Mas antes não. Então pode ser que aquilo ali seria uma área pra gente teleportar pro underground que levaria pra Mãe dos Dedos. E eles mudaram adicionando isso na quest do Ymir. Pode ser, uma teoria. A outra teoria é que isso aqui foi uma área que seria construída e eles cortaram no pós-desenvolvimento e só deixaram isso ali e falou, ah, vamos colocar uns fragmentos aqui pro pessoal. E minha outra e última teoria é de que isso aqui pode ser algo que vem em atualizações futuras. No lançamento do The Ring, a gente teve adições de algumas quests após o lançamento, né? Não lembro exatamente quanto tempo levou, mas foram algumas semanas após, chegou atualizações que adicionou a quest do Patches lá um pouquinho mais, adicionou quests novas, e eu acho que pode, talvez, ter alguma questzinha, alguma coisa relacionada a isso aqui no futuro. Ou simplesmente vai ficar dessa forma, mas eu tenho essas três teorias sobre esse local e nenhuma delas é conclusa. E a gente fica nessa dúvida, que diabos é esse local, mano? E é, não vamos saber, eu acho, a não ser que eles lancem uma atualização. E meu povo, basicamente esse aqui é o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Um grande beijo, um grande abraço, um beijo no popô, até a próxima. E tchau, tchau.